Deixa eu ver se a live iniciou ali. Postar o canal ali. Olha lá, ó, negão. Olha lá o vídeo novo aí, ó. Volta pro jogo. Bora fazer uma lojinha? Já aí preso? Mas tu tá sem arma, viado. É, o negócio que eu tô sem arma. Que essa rocha ficou foi mais ruim, velho. Oh.